Aê, agora vai, hein? Agora vai. Isso aqui é pra quem tá acompanhando ao vivo. Muito bem, muito bem. Olá, pessoas, eu sou o Paulo Coy, sejam bem-vindos. Hoje nós vamos dar início à série de Wargroove. Esse joguinho foi lançado no início de 2019, mas que, aos poucos, ele foi ganhando muitos adeptos por se tratar de uma homenagem a um joguinho de Game Boy chamado Advance Wars. Provavelmente um jogo de Game Boy Advance. É um jogo de estratégia tática. Vejam só, eu particularmente não conheço Advance Wars, mas joguei um pouquinho do Wargroove e eu achei ele muito, muito bacana. Gostaria inclusive de agradecer à desenvolvedora do Wargroove por ter fornecido a chave pra gente poder jogar. A gente recebeu a chave no lançamento no final do ano passado. E no início desse ano, 2020, saiu uma expansão. Eu acho que é a Double alguma coisa, Double Trouble, alguma coisa assim. E vamos jogar tudo aqui no canal, como a gente tem jogado ultimamente as coisas. Nossa, a gente tá botando... 2020 tá sendo ano de virada aqui no canal. Mas você que tá assistindo pelo YouTube, saiba que isso aqui faz parte do nosso conteúdo ao vivo. Que a gente faz no canal do Twitch, o twitch.tv/coyote. O link tá na descrição e eu recomendo fortemente que vocês nos sigam pra poder acompanhar as nossas transmissões ao vivo todos os dias. twitch.tv/coyote. E tem também, galera, o link do nosso servidor do Discord, tá? Tá na descrição e tá também no chat do Twitch. Então, quem não tá seguindo o Discord ainda, tá seguindo o Discord, quem ainda não entrou no meu servidor do Discord, entra lá pra gente ficar trocando ideias sobre videojogos. Beleza? Então, vamos lá, né? Chega de conversa. Ó, só pra vocês terem uma ideia, eu já gravei 3 vezes essa intro. Eu sempre erro, de alguma forma. Mas dessa vez, deu certo. Falei tudo certinho. Tudo, né? Ficou bom, né? A galera tá acompanhando ao vivo, não errei dessa vez. Então vamos lá, galera, vamos jogar aqui o modo história. Afinal de contas, vamos jogar pra zerar. Inclusive, esse jogo é bem bacana, que ele tem modo arcade, tem modo de... em que você cria os mapas pra poder jogar com seus coleguinhas, é bem interessante. Vamos lá, hein? Campanha. Atravesse a Urânia e trave combates contra os inimigos que cruzam o seu caminho. Bom, essa é a campanha. Bem simples. A gente pode jogar a campanha de modo cooperativo com até 2 jogadores. O modo original, descubra a história de Wargroove ou personalizado. Campanha personalizada feita por você e outros jogadores. Ou seja, você pode desenvolver a sua própria campanha. Cara, isso é legal, velho. Jogos com o modo campanha eu acho muito bacana. Ou modo campanha. Modo editor de mapa eu acho legal pra caramba. Então vamos lá. Campanha original. Bom, esse jogo ele tem um mistério. Como eu falei pra vocês, eu já tinha jogado um pouquinho do jogo pra experimentar, afinal de contas foi um jogo que foi lançado no ano passado. No ano passado? Foi no ano passado. Foi, no início de 2019. Então eu joguei um pouquinho dele, só foi um pouquinho. Mas tem um mistério, não tem como a gente limpar o save do jogo. Sabe, tipo, apagar esse save e começar um novo. Não dá pra fazer isso nesse jogo, não sei porquê. Mas a gente pode simplesmente rejogar as missões de novo. Então... é o que a gente vai fazer agora. Então vamos jogar aqui o prólogo e aí vamos dar seguimento à aventura. Como tudo começou! Sob o manto da noite, assuma a vampireza Sigrid. O Sigrid faz um ataque ousado ao castelo de Carmesinta. Carmesinta. Jogaram a missão. Uma noite chuvosa no castelo de Carmesinta. O Carmesinta. Espadachim. Esse clima tá me dando calafrios. Ouviu isso? Cara, o clima está exatamente desse jeito aqui na minha cidade, inclusive. Deixe disso. É só um trovão. Mas eu vou vigiar a sala do trono. É, arregão. Ei, espera por mim. Oh. Sigrid. Covardes assustam-se com a própria sombra e baixam a guarda. Olha que bonitinho. Chegar até o rei não será grande coisa. Olha lá ele, sozinho em seus aposentos. Que conveniente. Quanto menos guardas eu matar, mais rápido será a nossa. Mas ainda há alguns guardas infelizes no meu caminho. Começarei derrotando aquele guarda ali.
Olha lá, vamos clicar na brodinha. Vamos clicar até aqui, eu acho que ela vai andar. Ah, não, peraí, ó. Ele abriu um menu de interação. Atacar, esperar. Atacar, né? Aí eu tenho que selecionar o... Nossa, 118%. Nice. Ih, faleceu. Turno 1. É agora. É a hora da minha filha saber da verdade. Mas como eu conto pra ela? Pera aí! Eu tô na frente do texto. Putz. Deixa eu me teleportar para outro canto aqui. Pera aí, galera. Irei aos aposentos do rei. Vamos clicar na brodinha. Visão geral. Olha aí, ó. Quando abre o visão geral, pra galera que tiver... Olha como é bonito. Tipo... Porque assim, o problema do pixel art, quando você joga em Full HD, é que como fica tudo muito próximo, os pixels ficam estourados. Mas olha como é bonito, cara, quando você dá um zoom out. Os detalhes... Dá pra perceber muito isso no... No Children of Morta. Eu não sei, cara. Os gráficos de pixel art do Children of Morta é bruxaria, quase. Vamos lá, fechar aqui. Turno 2. Mércia, há muito tempo, antes de Carmesinta ser Carmesinta, não. Turno 3. Que fácil. Ó, humildade. Vamos lá. Atacar. Merciful. Pô, coitado, velho. Bigode aqui. Merciful picote. Ah, Merciful o rei, né? O rei, tipo, eu tô derrotando o exército do rei, então. Houve um reino chamado... Cacofonia e uma guerra conhecida como a Grande Dissonância. Olha só que legal. Turno 4. Vamos lá, né? Tô chegando, rei. O rei. Turno 4 do rei. Saber disso é um fardo pesado demais para carregar. Ah, Mércia. Turno 5. Que castelo grande. Se eu acessar a tela de visão geral, consigo ver o verdadeiro tamanho dele. Já fiz isso. Basta selecionar o bloco vazio e escolher visão geral. Foi o que eu tinha feito outra vez, né? Essa tela me mostra os objetivos e as estatísticas. As estatísticas. Estatísticas do jogador. Essa, aqui tem um objetivo também, assassinar o rei do reino de Carmesinta. Eu tô falando certo, será? Porque às vezes eu tenho esse problema. Quantos humanos, que desagradável, mas consigo evitar a maioria deles. Meu objetivo diz que eu estou aqui pelo rei. Posso fechar isso agora e voltar pra minha tarefa. Pô, o tutorial é bem gostosinho, né? Derrotarei alguns guardas infelizes e seguirei para os aposentos do rei. Morre aí, peão. How foolish. Goodbye. Cara, que legal. Eu não sei se vocês... Eu não sei se o vídeo chega em estéreo pra vocês. Se vocês estiverem ouvindo com o fone de ouvido, você vê que quando rola a cena do combate, tipo, ela tá de um lado e ela vai pro outro. Aí, tipo, o áudio saiu daqui e veio pro lado de cá. Muito legal, velho. Vamos lá. Começarei devagar. Querida Azulinha, tenho algo a lhe contar. Pô, esse rei tá ensaiando como ele vai contar alguma coisa pra filha. Turno 6. Ele nem faz ideia do que tá rolando. Encerrar tu... Não. Cancela. Eu tenho que clicar nela e dizer pra onde eu quero ir, né?
Turno 6. É uma história bem longa sobre algo que aconteceu há muito tempo. Turno 7. É agora, irmão. Finaliza o rapaz. Caraca, mulher poderosa, velho. A vampira. Cheguei, hein, rei. Há muito tempo. Por que o passado não pode ficar no passado? É, irmão. Fez caca no passado. Uma hora, a galera dos Exposed que o diga, né? Cheguei, rei. Enfim. Você. Como é que... What? Mercival. Sigrid! Caramba! E ela é snob, velho. Humanos são tão frágeis. Você percebe o que acabou de fazer? Começou uma guerra! Guerra? Uma briguinha infantil fútil. Onde está a chave? Safe hands. Olha aí, ó. Ele falou safe hands. Mãos seguras. Mercival, ela nunca será sua. A chave está bem protegida, longe das garras de um monstro como você. Protegida? Antes de morrer, entenda uma coisa. Nada está protegida de mim. Listen. Você está cometendo um erro. Silêncio. Caraca, virou capiroto. Mandou o Fatality do Akuma. Fata. Olha o que... Mandou o Fatality do Akuma. Entendeu a mistureba aí das coisas? E a chave ainda me escapou. Não importa. Está perto, posso sentir. Olha aí, vitória, resultado. Total de turnos 8, unidades derrotadas 4, unidades perdidas 0, estrelas 3. Um Messizão aí do sucesso. Yes. É Mérico. Muito bem, princesa. Sua habilidade com a Carmin Sabre continua melhorando. Mércia, obrigado. Olha aí a Mércia. Não. Falou Caesar, ou César, ou cachorro. Então, de novo. Tá tudo bem, César. É um dos guardas reais. Lorde Emérico falou aqui com certa ênfase. É importante? Você está atrapalhando a aula da princesa. O rei Milord. O rei foi assassinado. É o quê, macho? Não! Caraca, ela fincou a espada ali no... Não! É assim que se faz. Pai! I'm sorry. Mércia, sinto muito. Quem fez isso? Perguntou o Emérico. Senhor, parece que o agressor é uma vampira! A legião de Villain. A legião de Villain. Ah, gostei do nome, hein? Princesa Mércia, o assassinato do seu pai é um ato de guerra. Precisamos defender o reino. Guerra? Estamos em guerra? E esse foi o primeiro... primeira missão. Então vamos lá. A gente sai daqui do Porolo... Ué? Não mexe o mapa? Então... Ah, tá, beleza. Tem que arrastar o mouse. Então vamos clicar aqui para o... Ah, galerinha. A invasão. A insegurança de Mércia enfrenta seu primeiro teste como monarca de Carmesinta. Vamos lá, primeira missão. A invasão, vamos nessa. Muitos meses depois... My queen. Parabéns pela coroação, Rainha Mércia. O cara fez ali uma reverência. Emérico,
Você acha mesmo que eu estou pronta para ser rainha? Não tem essa. Não tem essa, querida. Você é filha do rei. O rei morre e você acaba sendo rainha, independente de sua idade ou de sua preparação. Não tenho dúvidas. Você é filha do seu pai. Really? Espero que você tenha razão. Vossa Majestade, os espiões de Villain ultrapassaram a fronteira. What? Eles estão em Carmesinta? Let's go. Eu consigo. Olha aí, ó. Assumiu o coisa aí. Enfim. Sei que consegue, falou Emérico. Ih, derrubou a coroa. Espere, Vossa Majestade, sua coroa. O cara sacou uma almofada ali do popote pra poder botar a coroa em cima. Primeiro turno, hein? Esses guerreiros esqueléticos são as tropas de Villain. Precisamos derrotá-los para proteger a região. Vamos começar atacando os Vil soldados mais próximos com a nossa unidade de espadachins. Certo, vamos acabar logo com isso. Vamos clicar aqui no cabra. Temos 54% de chance... Nossa! 54% de chance de causar dano nele. E ele tem 25% de chance de dano... De chance. Tem 25% de chance de causar dano em mim. Então vamos lá. Vamos mover a unidade de espadachim para a floresta e atacar o Vil Soldado. Bora, é o que eu quero fazer. Ah, não. Ele quer que eu jogue na floresta. Ah, entendi. Eu pensei que isso aqui não pudesse andar. Atacar. 54, 19. Reduziu. Porque eu acho que talvez a floresta me dê proteção. Não sei. Porrada. Boa. Viu os números aparecerem ao lado das duas unidades de batalha. Eu acho que eu vi. Vocês viram? E um númerozinho ao lado de cada um, tá? O meu tem 8, o do deles tem 5. Esse número representa a vida deles. Aparecem quando a vida fica abaixo de 95%. O número 5 indica que a vida do soldado, do Vil Soldado, está por cerca de 50%. E o meu espadachim está com mais ou menos 80%. Saquei. Very well. Vamos atacar o Vil Soldado com o nosso segundo grupo de espadachins. Aham. Pra atacar, eu tenho que estar adjacente aos inimigos. E aqui, esse meu ataque, ele não vai atacar de volta. Interessante. Minha rainha, posso interromper um instante? Ao selecionar um alvo, aparece uma prévia do dano sobre a cabeça dele. Ah, uma prévia do dano. A prévia do dano indica o dano causado nas duas unidades de batalha. Parece útil. A vida de unidade sugere mais do que a proximidade da derrota. Quanto mais dano a unidade levar, mais fraca se torna a força do seu ataque. Então a unidade saudável é mais forte. Exato. E parece que o seu espadachim se sairá muito bem. Ah, entendi. Então tá, o número não é a porcentagem de chance de acerto. É a porcentagem de dano que a unidade vai causar na unidade inimiga. E quanto mais dano eu causar na unidade inimiga, mais fraco essa unidade inimiga vai ficar. Vai se tornar. Muito interessante. Ou seja, a gente vai derrotar e eles não vão causar dano nenhum. Show. What? Mais mortos-vivos? Parece que eles não vão desistir tão cedo. Ah, a música muda de acordo com o turno de qual jogador será. Ah, chegaram os reforços aliados. Cara, by the way, a música é muito boa. A música é muito boa. E chegaram na hora certa. Parece que recebemos um novo tipo de unidade, os piqueiros. Pode ser uma hora boa pra você aprender sobre os acertos críticos. Acertos críticos? Toda unidade tem ataques mais fortes sobre determinadas condições. Chamamos esses ataques de acertos críticos.
Nunca ouvi falar disso. Não se preocupe, minha rainha. É fácil achar essas informações. Mostrarei como achar a informação sobre o seu acerto crítico de uma unidade. Clicar com o botão esquerdo. Direito. Esquerdo, direito. Essa é a tela de informação do bloco. Aqui você encontrará informações úteis sobre a unidade selecionada. Essa parte dá uma boa visão geral da unidade. Opa, a infantaria é mais lenta, mas também mais poderosa. Executa acerto crítico quando estiver adjacente a outro lanceiro. Ou seja, se eu coloco dois coleguinhas do mesmo tipo, um do lado do outro, ele vai causar mais dano. E é o que ela falou, porque ela é um papagaio de pirata. Ah, o piqueiro executa acerto crítico quando estiver adjacente a outro. Você pode abrir essa tela de informações sobre qualquer unidade, terreno ou estrutura. Use-a bastante para aprender rápido. Tá bom, prometo que vou consultar sempre. Quando terminar, pode fechar a tela. Então, a gente tem aqui informações da unidade. A movimentação, ele anda 3... Tem 3 pontos de movimentação. Conquista não sei o que é, o tipo lanceiro. Eficácia contra soldados. E aqui é o lugar onde eu tô. Eu tô na estrada, rápida para unidades sobre rodas, mas quase não oferecem proteção. Que é o lance lá da floresta, que eu acho que eu ganhei proteção quando eu tava na floresta. E aqui tem várias paradinhas. Vou fechar. Very well. Precisamos garantir que os piqueiros fiquem juntos. Certo. Então vamos clicar aqui no piqueiro. Ah, moleque. Esse daqui vai ficar afastadinho. E esse outro aqui vai entrar. Alinhamos o nosso primeiro piqueiro. Agora vamos atacar o viu-soldado com o segundo piqueiro. Aí com esse segundo, ele vai ficar adjacente a esse. Ataca, arrombado. 120 de dano. Vamos olhar de novo a prévia de dano. Assim, a seta está brilhando. Olha só, está brilhando. Muito bem observado. Se uma seta está brilhando, a prévia de dano é um bom sinal. Uma pergunta para a galera que está acompanhando ao vivo. O áudio está muito alto ou muito baixo? Ou muito ok? Eu acho que tá um pouco baixo. Vamos aumentar um pouquinho, tá, gente? O áudio do jogo. Então vamos lá. Ela indica que você está prestes a fazer um ataque, um acerto crítico. E... é doido. Neoluffy tá bom no jogo. Valeu, Neoluffy. Neoluffy. Valeu. Graças ao posicionamento do primeiro piqueiro, o segundo piqueiro fez um acerto crítico. Exatamente. Ela aprende rápido. Você garantirá uma ofensiva mais forte se mantiver os piqueiros juntos. Ao encontrar um novo tipo de unidade, é importante aprender sobre o acerto crítico dela. Deixarei você derrotar o resto das tropas de Villain. Beleza. Thank you. Ah, agora o áudio tá ótimo. Valeu. Obrigado, Américo. Eu não conseguiria sem você. Nice. Vamos lá. Então, os meus piqueiros aqui, como eles já fizeram suas ações, eles ficaram escuros. Então, vamos continuar com o resto. Vamos descobrir esses caras aqui, né? Infantaria básica, útil para capturar estruturas. Executar acerto crítico quando estiver adjacente ao seu próprio comandante. Não tem comandante aqui. Esses caras aqui já tomaram dano. Então eu vou mandar vocês pra atacar. Que aí a minha tropa segura. Qual é o objetivo desse jogo, então? Ah, é, velho. Peraí. Eu tenho que clicar no mapa aqui. Missão. Missão. Encerrar tudo na visão geral. Aqui é a visão geral do mapa. Objetivo desse mapa é derrotar as forças invasoras de Villain. Bom, esse jogo, Neoluffy, ele é um jogo de tactic, né? Jogo de tática. E tem a campanha, né? A campanha conta a história da Mércia. Da Princesa Mércia. Caraca. Olha só que legal. Da Princesa Mércia. E princesa não, né? Rainha. O pai dela morreu. Existe um segredo, né? Uma vampira foi lá e matou o rei. E agora a Rainha Mércia tem que derrotar o exército dos mortos-vivos. Basicamente isso, por enquanto, a história. Vamos descobrir agora, que a gente tá bem no comecinho. Agora esses caras aqui vão lá e finalizam essa tropa de esqueletos.
Ih, cuzão. Ó, oh, piqueiro dos caras também. Porra, mano, como é tadinha dos meus. Pô, eles fizeram um estrago legal, velho. Vocês entenderam aí o que eu fiz? Vamos cancelar aqui. Então, eu movi esse piqueiro pra cá pra dar espaço pra esse que tá com HP cheio fazer um acerto crítico nesses caras de cá de baixo, sacou? Se eu atacar daqui... já... nossa, já tá... enfim. Vocês entenderam, né? Então vamos atacar. E aí vai dar crítico. GG, ganhamos. Esse foi o último. Muito bem, minha rainha. Conseguimos! Foi um bom começo, mas Villain não parará por aqui. Precisamos ficar vigilantes. Eles vão voltar? Vão. E com mais força. Uma horda de esqueletos. Exato. E com outras coisas mais. Havia me esquecido de sua pouca experiência com os mortos-vivos. Carmesinta costuma ser tão tranquila. Nunca antes tinha visto um morto-vivo. Mas agora eles estão vindo e não vão parar. Ô, Neo Luffy, você é seguidor do meu canal? Se não for seguidor, cara, me segue aí, velho. A gente faz live todos os dias, tá? Mas é isso aí. Um exército de mortos-vivos. Todos, exceto um. Em nossas aulas, vamos começar sobre o líder Valder. Ih, caraca, o líder Valder não é morto-vivo? Um homem vivo e... é um necromante muito poderoso, eu lembro. Bem, vamos em frente. Os mortos-vivos devem estar avançando em outra parte do reino. Ih, cara. Emérico, você acha que o próprio Valder vai vir até Carmesinta? Acho que sim, Vossa Majestade. Acho que sim. Ah, o cara com a coroa. Vossa Majestade, espera! Corre, caboclo. Vitória! Olha aí. Muito bem, muito bem, muito bem. É um tutorial ainda, né, cara? Mas, estamos indo muito bem, obrigado.